Salve, galera! Eu estou aqui hoje com o controle arcade, fliperama multijogos, do Danilo Correia. Danilo entrou em contato comigo, diretamente no WhatsApp, viu meu vídeo no YouTube, e pediu para me fazer para ele um controle stickbox para o Xbox One. Já fiz o controle, já enviei para ele. E ele também me pediu para fazer o fliperama multijogos. Então tá aqui o fliperama multijogos do Danilo, no modelo Stickbox, como vocês podem ver aí. E tô aqui com ele apresentando, mostrando para vocês ele funcionando, tanto como o fliperama, também como o controle arcade. Agradeço imensamente o Danilo Correia aí, pela confiança em mim. Ele fez o pagamento integral, depositou direto na conta. Não foi pro Mercado Livre, não foi cartão, não foi nada não. Só depositou na minha conta e me deu prazo para me fazer para ele aí. Confeccionei do jeito que ele pediu. É claro que isso aí é uma confiança muito grande, por isso eu agradeço, né, imensamente aí. Não só ele, como também vários que já compraram comigo dessa forma. Mas não é a regra, tá? Pode entrar no link aí pelo Mercado Livre aí, se você se achar mais seguro, tem todas as opções embaixo aí. É, bom, então, estamos aqui, como vocês já sabem, né, o fliperama multijogos, tem os sistemas já emulados aqui. E a gente coloca alguns aqui para fazer uma demonstração. Então temos aqui, bom, tem até colocar o Neo Geo, não vou colocar não. Vou colocar aqui o principal. Cadê o Cadillac? Aí, onde o Cadillac dinossauro? Jogar um pouquinho aqui, mostrando ele funcionando. É, o sistema vai aberto, tá? Se vocês quiserem retirar alguma ROM ou até mesmo jogo como PlayStation, que ocupa mais espaço, vocês têm a liberdade de estar tirando. Se sair depois alguma atualização, também pode conectar ele via wireless, que vai atualizar. Não tem nada trancado, nada chaveado aqui não. Pode utilizar sem nenhum problema. Se tiver alguma dúvida posterior, pode entrar em contato comigo, mesmo fora de garantia. Não tem essa questão fechada que venceu garantia não. Pode entrar em contato comigo, que eu souber aí, que tiver saído de novidade aí, vou estar passando para você sem custo adicional nenhum. Estão vendo aqui o emulador na forma 4.3. Eu gosto de deixar no 4.3, mas ele funciona em TV de 40, 50 polegadas, o que for. Você pode colocar ele na versão, ó, vou alterar aqui, ó, sistema. E as opções de jogos. Aqui, ó, formato de tela automática é o formato que vem o jogo. Você pode colocar aqui, ó, 16.9, suavizar a imagem, colocar ou tirar, depende de você. Retroceder, carregamento automático, são opções também que você coloca. É, escala de filtro, tá aqui nenhum. Scanline, que é imitar o tubo, né? Aquele tubão antigo. Aí você vai colocar o Skyline. Vou deixar o Skyline agora, só para mostrar para vocês a diferença aí. Então vamos lá de novo, Cadillac Dinossauro. Agora com a tela 16:9 com Skyline. É um filtro de imagem aí. Vocês vão ver que ele vai imitar. Olha lá. Já tá imitando o cinescópio. Que é o chamado tubão, né? Que você fala, ah, o tubo, tubo de imagem das TVs mais antigas. Talvez no vídeo não possa captar direitinho, mas aqui eu já consigo ver uma grande diferença aqui do jogo. Então você pode, às vezes tem dúvida, ah, serve minha TV de 40, na minha TV de 50, perfeitamente. Você pode utilizar o filtro que você achar necessário e que fica melhor aí o seu aparelho. Agora vamos utilizar ele aqui no PlayStation 4. Bom, como vocês podem ver, está funcionando os dois lados, sem nenhum problema. E eu jogando aqui. Lógico, você não vai, de repente você não vai fazer isso em casa, mas eu estou mostrando aqui o que, que o controle faz e o que, que pode ser feito.
Então, mais uma demonstração finalizada. Agradeço ao Danilo pela compra. Agradeço a vocês que assistiram o vídeo até aqui. Todos que têm acompanhado o meu trabalho. Fica aquele abraço. Valeu!